say. Do you wanna come round now? Say around 5:30. Stay until the morning, then I carry on and live my hollow life. Did you really take my soul? Came and then you left a hole. Shot me in the late night, bleeding out in plain sight, running with the heart you stole. You got your desires, always starting fires. Losing sleep, I'm in too deep, I'm hiding Michael Myers. Building an empire, you are rising higher. Standing tall, but you will fall, cause we all hear the choir. Beautiful lies, dragging me under the table. Hell in her eyes, she wants to put me in a hole. Beautiful liar, holding me, I'm a neighbor. Bleeding me dry, she wants to devour my soul. Fuck. In the back, now I'm bleeding slowly. Pray to God I'm holy, bury me still intact. Baby, don't make a noise, murdering brings you joy. I've been waiting for you, ready to destroy you, sipping on a cold liqueur. You got your desires, always starting fires. Losing sleep, I'm in too deep, I'm hiding Michael Myers. Building an empire, you are rising higher. Standing tall, but you will fall, cause we. Pessoal do Portal Online Parnamirim, hoje estou aqui na Caipirinha do Salu. Ó, essa parte é onde eles fazem os espetinhos de lagosta, camarão, de queijo coalho. Pode mostrar, ali é a da Caipirinhas, que tem de várias frutas, e eu vou aqui nessa lagoa, que tá uma turista aqui, e eu vou falar com ela. Venha comigo, vamos. Olá, dona Sônia, e aí, tá gostando da caipirinha? Amando, gente, vem pra cá, pega uma caipirinha dessa, pega um espetinho de lagosta, um espetinho de camarão e vamos ser felizes, que isso aqui é tudo de bom, né? É, e essa caipirinha é bem diversificada, né? Diferenciada e diversificada. E vem vodka nela, né? É, você pode escolher vodka ou cachaça. Como eu gosto dela. A cachaça que tem aí não é a que eu costumo tomar. Eu prefiro essa Manaú, que é da terra. Uhum. Eu tô tomando vodka, mas é bom. E essa lagoa, você sempre gosta de ficar aqui? Adoro. Isso aqui é passagem obrigatória para quem vai para mais adiante. Parar aqui, comer um espetinho, tomar uma caipirinha. Olha o meu espetinho chegando. Ó, gente, o espetinho chegando. É.
E aí, como que é trabalhar aqui com o salão? É bom demais, bom, bom de verdade. Isso daqui tanto nós trabalha como vai estar no lazer da gente mesmo. É? Primeira. Vem muitos turistas agora pra cá? Todo dia. Todo santo dia, graças a Deus. E essa daqui já é cliente nossa de muitos anos já, viu? Muitos anos mesmo. Quais os espetinhos mais pedidos aqui pelos turistas? Camarão, lagosta. E tem o peixe, que é o peixe mega, que é top também. Tirando esse, nós tem carne e tem queijo também. Ah, sim. E as caipirinhas, quais são as mais pedidas? Cajá com abacaxi. Tem o caju com limão. Tem a siriguela com limão. Tudo é top, de verdade. Pra tirar dúvida, só vim provar. Tem que vir aqui, gente, pra fazer o passeio do Litoral Norte e passar aqui, que é essencial, é a parada obrigatória. Que bom. Gente, é muito bom. Espetinho de camarão e ainda... Uma caipirinha, quem não quer, hein? Vem pra cá, vem pro Nordeste, vem pro Rio Grande do Norte. Isso aqui é tudo de bom e mais alguma coisa. Beijo, gente, até o próximo. Tchau.